Muita gente me pergunta, quanto tempo leva para fazer um carrinho de madeira? A resposta é, depende do método que você usa. Se você mede, desenha, corta tudo à mão, pode levar um mês inteiro ou mais. Mas se você usa moldes e técnicas de otimização, dá para fazer em menos de um dia de trabalho. O segredo está em eliminar etapas desnecessárias e usar ferramentas que aceleram o processo. E sabe a melhor parte? O acabamento continua impecável. Agora me diz, quanto tempo você acha que levaria para fazer um carrinho?